Bem-vindos de volta. Nessa aula a gente vai falar sobre o método da eliminação de Gauss com pivoteamento implementado no código em Julia. Nessa aula a gente vai utilizar um arquivo que está na descrição do vídeo. Então, e aí quando você fizer o download dele, basta vir aqui em Upload para poder executar, para poder subir esse arquivo no, na interface do Julia Box. Aqui a gente tem já um código pronto, seguindo aquele mesmo esquema. Eu vou começar a aplicar passo a passo do método da eliminação de Gauss utilizando o código em Julia. Se você estiver aprendendo métodos numéricos em uma linguagem de nível mais baixo, como a linguagem C, você provavelmente não vai ter tantas facilidades quanto eu vou mostrar aqui para resolver o seu código. Mas isso é só uma questão de adaptação, porque aqui eu vou estar usando um ou dois laços para fazer as minhas substituições. E lá em C você provavelmente vai usar mais para poder preencher sua matriz e fazer substituição de linhas e colunas. Mas a ideia é completamente a mesma em qualquer linguagem de computação que você esteja acostumado. Então vamos lá. Nesse primeiro bloco, eu declarei a minha matriz A. Aqui eu posso escrevê-la dessa forma, para eu separar os termos. Em colunas eu acrescento um espaço e para separar os termos em linhas eu dou ponto e vírgula. Poderia botar tudo isso que eu escrevi em uma linha só. Aqui eu botei em três linhas para ficar no formato que a gente costuma construir as nossas matrizes no caderno. Mas o vetor B, por exemplo, ele é um vetor coluna e eu escrevi numa linha só, separando por ponto e vírgula. É um bom exemplo também de como essa sintaxe funciona. Aqui eu disse que essa variável n ela é o tamanho do meu vetor b. Nesse caso, n está recebendo o valor 3 inteiro. E se eu botar esse bloco para rodar, ele vai me devolver a matriz completa que está escrita aqui, A e B. As três primeiras colunas correspondem à matriz A e a última ao vetor coluna de termos independentes B. Aqui eu fiz dois códigos. O primeiro é a eliminação de Gauss. Aqui eu tenho dois laços, o I e o J. Eu posso, em Julia, escrever eles assim, na mesma linha, né? Nesse caso aqui, o J ele está dentro do I. Aqui eu faço a substituição das linhas de acordo com a equaçãozinha que eu escrevi lá na outra aula. Primeiro eu gostaria de mostrar o que a gente vai fazer com a matriz dos coeficientes A. Aqui eu poderia ter armazenado A e B numa variável só, mas eu fiz questão de separar A e B durante todo o procedimento, porque mais para frente eu vou querer mostrar um outro jeito de resolver sistemas lineares usando Julia, com um comando que é muito, muito mais simples do que fazer todos esses códigos. Mas é um comando que no fundo está utilizando a eliminação de Gauss ou qualquer outros métodos numéricos, às vezes mais de um, para poder resolver os sistemas lineares. I representa a minha posição de pivô, então na primeira repetição ele vale 1, a primeira linha. O meu elemento pivô está na primeira linha. E J é o laço que vai percorrer todas as outras linhas para fazer a substituição. Então, na linha J, que é o que está escrito aqui, a gente vai pegar a linha J, vai igualar a ela mesma e vai subtrair da linha que contém o elemento pivô, multiplicada pelo coeficiente que está abaixo do meu elemento pivô na linha J, dividido pelo elemento pivô. Esse mesmo coeficiente faz a mesma multiplicação para B. O B da J é a mesma linha,
é igualado a ele mesmo menos aquele coeficiente multiplicado pelo b que está na linha do elemento pivô. E aí, por fim, eu posso mostrar que deu certo, escalonamento. Aqui está preenchido por zeros e essa é uma forma escalonada para o meu sistema linear. Agora eu vou rodar novamente esse bloco para ele armazenar de novo em A e B a matriz original. Aqui vai ficar mostrando sempre o resultado do meu escalonamento sem utilizar o pivoteamento. Para a gente explicar agora esse novo comando que é referente ao meu pivoteamento. Aqui eu achei mais conveniente separar os dois laços. Então, a gente tem um laço grande, que é o laço que percorre as linhas que contêm os elementos pivô. Aqui as linhas subsequentes. E antes de realizar esse laço, a gente precisa verificar qual é o maior termo daquela coluna. Então, aqui está dizendo o seguinte: se o termo original que estiver na posição de pivô não for o máximo dentre os termos daquela coluna, a partir dele até o último termo, a gente executa isso daqui. Máximo é uma função que me devolve o valor máximo de um vetor, dentro de um vetor, dentre as componentes de um vetor. O índimax, ele vai me dar o índice que se encontra aquele vetor. Então, o W aqui, ele está identificando para mim em que posição está o meu valor máximo dentro do meu vetor. Observa que a gente pega o valor absoluto porque o nosso termo ele precisa ser o maior em módulo para poder minimizar o meu acúmulo de erro. Então, tá armazenado o índice da posição em W, a gente pode criar duas novas variáveis que vão armazenar a linha W e aí realizar a substituição entre duas linhas, utilizando essas duas novas variáveis como apoio. Feito isso, o procedimento é o mesmo, eliminação de Gauss que a gente já viu no bloco de cima. Então, se eu botar para rodar, ele vai me dar uma forma escalonada também, mas que não é a mesma forma escalonada da de cima, porque houve uma mudança de linhas. Então, a gente tem sempre que lembrar lá da álgebra linear que formas escalonadas de matrizes existem várias. Se a gente estivesse trabalhando com a forma escalonada reduzida, a gente chegaria sempre ao mesmo resultado. Mas isso não é motivo de preocupação, porque a solução do sistema linear ela é a mesma, tanto para essa forma escalonada quanto para outra. E aí, feito tudo isso, a gente pode estudar agora a substituição retroativa, que é aquela substituição que começa lá da última linha para a gente encontrar os valores de x de maneira retroativa, de trás para frente. Então aqui eu fiz uma inicialização do meu vetor x, multipliquei b por zero para me dar um valor, para me dar um vetor nulo do tamanho de b. Outra forma de fazer isso é escrever zeros b. Aí eu já posso calcular o último termo vai ser bn sobre ann, e aí sim eu faço substituição retroativa. O meu passo de um número para outro, de um número inteiro para outro é sempre menos 1, porque eu estou começando da última posição e vou para a primeira. Armazeno no somatório já antes do meu laço que vai realizar o somatório de fato, o termo bi, que é o termo independente. E aí eu começo a fazer dentro desse somatório a subtração de cada x calculado anteriormente pelo coeficiente que o multiplica naquela linha que eu estiver fazendo o somatório. Por fim, o valor de x daquela linha vai ser o somatório que foi calculado lá naquele laço de repetição, dividido pelo valor que está multiplicando ele.
No final, a gente consegue mostrar quem é o vetor x. Vetor x deu esse vetor aí. Ah, como é que eu vou saber se minha solução está correta? Vamos rodar novamente A e B. A e B estão escritos aqui na forma de matriz completa do sistema linear. Em Julia, em MATLAB, em outras linguagens, a gente tem um comando que facilita bastante, que é o comando A dividido por B. Esse comando, ele significa que eu estou pegando a inversa de A e multiplicando por B. E deu um resultado muito parecido, na verdade idêntico, né? A gente aqui não está conseguindo verificar nenhuma irregularidade com o valor que deu aqui em cima e o valor que deu aqui embaixo. Outra forma de resolver e de escrever a mesma coisa é escrevendo inv A, que é a inversa de A, multiplicado pelo vetor B. Também dá a mesma coisa. Poxa vida, a gente tem uma linha de comando que realiza tudo isso que a gente fez em três blocos de código. E aí? A gente está estudando nesses três blocos o que, na verdade, essa linha de comando faz. Isso daqui não é um comando que magicamente me dá a inversa de A, ou resolve o sistema linear de A para B, para o vetor B. Essa linha de comando, ela representa métodos numéricos que estão por trás aqui, que realizam exatamente os mesmos procedimentos que a gente escreveu aqui nas linhas de cima, aqui nos blocos de cima. Em métodos numéricos, a gente está estudando como é que o programa faz para fazer essa conta. E isso é interessante para a gente porque talvez o programa ele esteja escrito de uma maneira que não seja a melhor em determinados casos. Mais para frente, nós vamos ver os métodos iterativos que também resolvem sistemas lineares de outras formas e que são métodos que começam a ser mais requisitados à medida que você tem sistemas lineares muito complexos. Então, por hoje é só. Se você curtiu essas aulas, dá um like em cada uma delas. Se inscreve no canal se você não for inscrito, é bem importante para a gente. E até a próxima!